Fala, meus inscritos, boa tarde, galera, boa tarde todo mundo, que Deus abençoe todo mundo. Galera, eu tô descendo aqui, ó, Rio Araguaia. Aí, galera, que lindo. Galera, deixa o like, compartilha esse vídeo aí pra todo mundo. Galera, aqui tá muito fraquinho, pouca gente. Tem muito pouca gente aqui, galera. Aí, galera, ó, como é lindo. Rio Araguaia, galera, deixa aquele like, que Deus abençoe vocês. Aí, galera, ó, que lindo. Galera, eu tô aqui no Rio Araguaia. Lindo, lindo, lindo. Tô chegando aqui, vou molhar os pés agora com a água do Rio Araguaia, a divisa do Tocantins com o Pará. Aqui eu tô do lado do Pará, Palestina do Pará. Ó, galera, ó, que lindo. Aí, galera, ó, é um paraíso isso aqui, gente, ó. É um paraíso, galera. Aqui é lindo. Muito lindo, maravilhoso aqui, ó. Vim aqui hoje dar uma volta aqui, filmar aqui pra vocês. Galera, dá o like aí. Deixa muito like. E que Deus abençoe vocês todos, abençoe sua família. Olha lá, galera, ó. Não é lindo? É, aqui é lindo, galera. Ó, olha aí, galera, ó. Riozão Araguaia aí. Vamos aqui, chegar aqui para pé. Olha aí. Galera, o que que significa essa plaquinha aqui, galera? O que que significa essa placa aqui? Eu não sei qual é o significado dela, não. Tá fechado, é, galera? Eu acho que é, né? É por causa da pandemia, né, galera? Mas vai dar tudo certo, que no outro ano vai dar. Vai ter muita gente aqui se divertindo, curtindo a vida, comendo aquele peixe assado. E aqui, galera, aqui é um lugar bom para brincar, ó. Galera, ó. Aí, galera, ó. Ah, de trás lá tem uns pessoal, galera, ó. Pessoal brincando. Olha o Rio Araguaizão aí. Quem não conhece o Rio Araguaia, aqui é o Rio Araguaia, a divisa do Tocantins com o Pará. E galera, ó. Galera, deixa aquele like, compartilha o vídeo. E que Deus abençoe todos vocês nessa tarde maravilhosa, essa semana maravilhosa, setembro. Deus abençoe vocês, viu, galera? Ó, galera, ó. Tá chegando mais um carro ali, galera, ó. Muito lindo aqui, viu? Deus abençoe vocês. Vou entrar agora dentro do rio. Olha os pés aqui pra ver se melhora, ó, galera. É pescador. Pescador chegando aí, galera. Tá vendo? Galera, aqui eu já tô dentro do rio, ó. Olhando os pezinhos aqui. Aí. Como é lindo. Eita. Água quentinha, gente. Não dá nem preguiça banhar aqui. Frio. Tem um lado frio e outro lado quente. Por que será? É assim mesmo, né? Ó, galera, ó. Estamos no Rio Araguaia, que é a cidade de Palestina, Palestina do Pará. Cidade maravilhosa, cidade abençoada por Deus. Muito bom aqui, galera, ó. Galera, daqui na minha cidade só dá 13 quilômetros, pertinho. Quase direto tô aqui. Vim aqui visitar o pessoal, uns amigos meus que moram aqui. Pois é, galera, que Deus abençoe vocês, tenha todos uma boa tarde, que Deus abençoe vocês. Galera, desculpa aí qualquer coisa aí da voz, é por causa que a máscara e eu passando ali, o rapaz falou que podia, tinha que usar máscara, né, para entrar aqui. Então eu fiz o que ele pediu, usei máscara, tô usando a máscara, viu? Vocês desculpa aí qualquer coisa aí. Falou, galera, que Deus abençoe vocês, que todo mundo tenha uma boa tarde, olha. Falou, galera linda. Um abraço.